Esse é o primeiro show e é uma honra estar abrindo o National Garage. Aê! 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 Abrindo para a segunda das bandas mais importantes da história do rock underground. Nice to hear, have you guys here from Sweden, of my own. Thanks a lot for doing that, guys. Shy. Long way to here.